Olá pessoal, aqui é a mãe do Peterson e estamos aqui para mais um desafio. E hoje o desafio do Peterson é: ele não pode falar nada. Ele vai passar todas as portas do Doors e vamos ver até onde ele chega sem falar nada, hein, pessoal? Vamos à porta 3. Porta de número 4. Porta 6. Passando pelo corredor de luzes, porta de número 8. Estamos dentro de uma biblioteca. Vamos ter que achar um interruptor, uma alavanca. Não sei como enxerga no escuro. Cadê a alavanca? Alavanca. Achou. Para abrir a passagem secreta. E abriu. Porta de número 9. E piscou. Quem passou? Quem é? Quem vai ser? Eu não sei o nome desse bicho, mas eu acho que é o Ambush. É o Ace. É o Tiranossauro Rex. Posso correndo? Ah, eu sei lá o que é. Eu só sei que é um bicho que mata ele se ele ver. É o... Como é que é o nome dele? Ah, não pode falar, né? Esse que passou é o... Grofeudo? Não sei também não. Ele pegou um negócio que abre a porta sem precisar de chave. Muito interessante esse item. Pegou 2. Um só. Ah, é um. É um ou é 2? Um. E piscou. Não sei como ele viu piscando, porque eu pisquei na hora também, não vi nada piscando. Mas ele fala que piscou. Cadê? Por que está aí dentro? Oi? Correndo o quê? Tá vendo a assombração, hein? Porta 16. Achou a chave. Porta 18. Agora ele achou 2 pontinhos de abrir a porta sem a chave. Você que tá procurando a chave? Você pode abrir a porta?
20. Sei lá, de abrir a porta, isso aí mesmo? Nem piscou nem nada. Passou um bicho. Tudo escuro, liga esse isqueiro aí. Chegar onde tá. Ixi, mais perdido que 22. Porta 22. E vamos para... Ixi, Psyu deu uma mordida na cabeça dele. Arrancou a metade da vida. Esse Psyu é traiçoeiro. Tá bom, tem Psyu não, precisa ficar rodando. Dá até dor de cabeça. 27. Lembrando que ele conseguiu passar uma vez, hein, galera? As 100 portas. Só que no dia ele não tava gravando, infelizmente. Jogou no computador, não gravou. E só temos o finalzinho do vídeo, ele finalizando. Mas as portas, 100 portas, a gente não conseguiu gravar. Mas o importante é que a gente tem prova que ele passou, né? Trinta e três. Agora chegou a hora. Agora é a hora. Sobreviver ou de morrer para a lava vulcânica torrada. Que eu não sei, é o 6. Corre, ele tá correndo e ele tá agachando e ele tá tentando passar. Passou a porta. Vamos ver se ele passa a segunda porta e não conseguiu. Foi uma pena, galera, mas esse é o nosso vídeo. Valeu, falou e fui!